Vamos falar sobre fé, só com fé para encarar, né? Tanta notícia negativa às vezes. Mas é o seguinte: peregrinos de todo o país participaram da tradicional procissão de Bom Jesus da Lapa, na Bahia. Só neste ano, a romaria mais antiga do Brasil reuniu 600 mil fiéis. A procissão começou no fim da tarde e lotou as ruas de Bom Jesus da Lapa. Esse é o ponto alto da festa. A Igreja Católica estima que mais de 600 mil pessoas tenham passado por aqui nos últimos 4 dias. A romaria de Bom Jesus da Lapa é a mais antiga do país. 328 anos, tudo começa com um monge, Francisco da Soledade, que partindo de Salvador, sertões adentro, chega até aqui na Gruta do Morro e coloca a cruz do Bom Jesus. Bom Jesus é milagroso. Eu venho agradecer os milagres que ele faz. Estou agradecendo as graças que ele me deu. É tantas graças, né? Porque eu tenho 81 anos e estou viva, vindo para forte, feliz. Além da procissão, desde o fim de semana já foram celebradas mais de 20 missas, todas lotadas. O ponto de peregrinação é o Santuário da Gruta, que fica neste morro de 90 metros de altura, descoberto no século XVII por um monge português. Dentro dele são 9 grutas, onde os devotos vão agradecer as curas alcançadas e fazer novos pedidos. Mesmo depois da romaria, muitos fiéis continuam vindo a Bom Jesus da Lapa, o que movimenta o turismo e a economia da cidade. Até o fim do ano, estão sendo esperados mais de 2 milhões de visitantes. Viva o Senhor Bom Jesus da Lapa!